Galera, parece até brincadeira, viu? Parece até brincadeira. Calma, não se preocupem, que é o seguinte. Fui ligar hoje, fui sair hoje de manhã pra visitar meu pai. E aí, BO. Nem água. Dei na partida e cadê a moto ligar? Só rodava, né? Tu, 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 e nada de ligar, e nada de ligar. Porra. Que é isso? Foi que houve, né? Antes de ontem, e ontem eu fui pra academia, eu notei que eu dava a partida, ela acionava a partida, acionava e não ligava. Aí eu ia lá no pressurizador, ligava e desligava e ela dava a partida. Porém, o pressurizador ali tá funcionando, tá mandando corrente. Toda vez que eu bato nele, né, acionando e ligando e desligando a bomba, ela funciona, a bomba faz o barulhinho de injeção, né, que tá mandando e tal. Mas aí tem algum chabuzinho aqui que eu tenho que descobrir qual é. Já desliguei a bateria, né? Aconselho até a vocês, for mexer em moto, parte elétrica, desconecta a danada da bateria, porque pode ser que vocês sem querer aperreados, né, quando o cara vai não sabe mexer e vai mexer nas pressas, aí às vezes se aperreia e dá chabu. Aí sem querer a pessoa vai, encosta um fio aonde não deve, puf, dá um curto, queima fusível e lavar a coisa toda. Bem, vamos lá. A princípio aqui, sem muitas delongas, foi olhar um fusível lá, tava. Cadê ele? Eu acho que eu arremessei ele fora. Foi, arremessei ele fora. Por aqui em algum canto. Ele tava rompido. E tem um arame, aquele clássico arame, né? Que o pessoal coloca um arame no fusível. Enfim, procurei aqui que eu tinha um fusível desse guardado em algum canto da F, que eu sempre coloco, né? Eu sempre guardo. E aí coloquei o fusível lá, beleza. Pensando que era o fusível, né? Fiz a limpeza lá, passei WD, tirei o aramezinho, coloquei o fusível novo, dei start, nada. Observação: a bateria já tá morrendo. Ah, achei ele, tá aqui. Olha só o estado. E rompido, ó. Dá pra ver, né? Aí tem um arame nele. Enfim, aí mexo pra cá, mexo pra lá e nada. Os cara, que é isso? A bateria cansou, já tá dando partida cansada. Aí vim aqui nas bobinas, retirei, ver se tinha alguma coisa errada. Não tem, tá tudo intacto, tudo direitinho. Disse, pô, meu irmão, o que é que é? Tirei o tanque fora. Tirei os conectores de injeção dos bicos, tudo direitinho. Vou fazer limpeza nele de um por um, olhar se tem algum fio rompido. E eu não sei o que é. Meu Deus, começou a saga. Esses fios aqui, todos eles. Vou já pegar ali uma fita adesiva e vou marcar, né? Fio A, fio B, fio C. Aí, ó, vou dar uma dica pra vocês. Aqui, por exemplo. Fio A. Fio A. Fio B, fio B, fio C, fio C. Pronto. Dessa forma vocês não buga a situação aqui, não acaba se perdendo. Tá tudo de boa, é só fazer a limpeza, encaixar tudo de volta e acabou. Relezinho de partida, já olhei, tá bom. Esse sensor aqui que eu não sei de que é, se vocês souberem de que é, por favor, puder me ajudar, eu agradeço muito, porque ele tá ligado aqui, mas ele tem uma mangueirinha de vácuo aqui embaixo e não existe essa mangueira aqui. Né? Então tem que saber de onde é que é essa mangueira de vácuo. Deixa eu ver o que mais. Sim, tô suspeitando daquele velho conector dali, ó. Será que é ele, hein? Vamos já descobrir. Bem, por aqui eu não vou mexer mais, vou jogar uma toalha por cima e vou fazer a limpeza ali. Vou limpar e vou averiguar, né? Ver se tem algum fio rompido, algum problema aqui. Tem que ter alguma coisa aqui. Se não tiver, tá eliminado. Limpo, passo WD, deixo lubrificado e venho para aqui inspecionar aqui, ver se tem algum fio rompido, né? Não tem um teste antes que alguém fale aí. Cadê o teste? Não tenho, gente. Felizmente meu teste foi pro espaço. Queimou. Por que não comprar um? Porque eu tô sem dinheiro. O Pix tá aí. É só mandar o Pix. Beleza? Bem, então, vamos devagar na calma. Já desmarquei com meu pai, infelizmente não vou poder ir mais. E vamos descascar aqui e ver. Vou aproveitar e olhar o filtro de ar também na moto. É, gente, é chabu. É por isso que eu falo pra vocês: pegou,
Vai atrás para conhecer a moto. Mexe, cutuca aqui, cutuca ali. Vai mexendo, com cuidado, mas vai mexendo. Vocês têm que conhecer a moto de vocês. Assim como eu tô conhecendo a minha agora, né? Então é isso. Ó, já ferrou de novo. É uma onda, viu? Esses são os bonitos. O que mais dá problema nessa moto são esses sensores aqui, ó. Que é o que tá dando problema nela. Quando eu subo o giro, ela dá uma engasopada. Eita, nós. Vamos que vamos. Então, galera, eu tive tempo agora de noite. E aí já fiz a limpeza, ó. Passei um WD com um panozinho. Já melhorou bastante a aparência. Eu tenho essa fiarada todinha aqui, eu não queria mexer não. Eu só dei uma passada WD por cima. Desconectei algumas coisas, outras não. Fiz a limpeza. Aqui também nos conectores. Dentro dos conectores para lubrificar. Corpo de injeção não mexi, não limpei nada aqui. Somente essas duas partes aqui. Beleza? Agora vamos encaixar tudo de volta. Enquanto não chega o carregador de bateria, é o jeito, né? Agora o foda é que eu não posso deixar ligado muito tempo não, porque haja combustível. É, menino. Galera, é o seguinte. Tirar as coisas daqui. Não foi ECU, graças a Deus não foi ECU. Tava com medo da bexiga de ser ECU, não foi ela. O problema foi tensão da bateria. É uma bateria de 8,6, né? E é uma bateria nova, o antigo dono falou que é nova, entre aspas. Mas parece que a bateria foi quem deu chabu na moto aí. Peguei uma Titan. Coloquei aqui, como vocês viram. Dei um pouquinho de carga. Coloquei aqui e nada da moto ligar. Tudo bem, beleza. Retornei a bateria para a Titan de novo. Fiz aquela, o povo chama de chupeta, né? Coloquei novamente, liguei a Titan, dei mais um pouquinho de carga. Desliguei a Titan, não mexi na bateria, deixei quieto, não tirei, não coloquei aqui de volta. Liguei para um antigo dono e a gente começou a conversar e tal. E eu fui aprendendo algumas coisas que eu não sabia dessa moto. E o Sérgio Ventura, um abraço pro Sérgio Ventura. E aí eu fui aprendendo certas coisas, discutindo com ele a respeito disso, daquilo, papapá, papapá. Aí ele me falou da tensão da bateria. Mas só, às vezes aconteceu isso e tal, eu troquei a bateria. E se ela tiver fraca, não vai ligar a moto. Enfim, tudo bem, beleza. Aí, poxa, então pode ser bateria. Aí desliguei a chamada com ele. Eu ia testar lá as velas, né? Os bicos lá, como é? Chega as bobinas para saber se estava passando faísca. E aí eu coloquei a bateria e dei a partida. Quando eu dei a partida, a princípio só girou. Aí eu disse, ah, beleza. Aí pressurizei novamente e dei na partida. Quando eu dei na partida, ela funcionou, né? Ela ligou. Então, descartado o problema da ECU ali. A gente tem um problema aqui com a bateria, com a questão da moto pedir mais bateria. A bateria tem que estar boa, né? Para ligar o esredão aqui. Então é isso. Vou tentar ligar de novo aqui para ver o que é que vai rolar. Espero que ligue, né? Ó, não ligou. Não ligou. Pronto, só ligou uma vez, agora não liga mais. Então a gente tem um problema aqui com essa bateria. Infelizmente, a gente está tendo um problema com ela. Ou manda atenção, ou então já era. Não vai rolar aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E vamos ver, né? Bora. Desvendar esse chabu aí, ver se a gente vê como é que vai ficar essa bateria. Tô vendo se eu pego um carregador e dou uma carga legal nela pra ela ressuscitar, né? Ela me dá a amperagem que eu preciso.